Is this your time that you want some love? Yes? And you know you're not supposed to be on the counter. Hey, come here. Come on. Come on. Oh, what you like, Dad, don't you? She's got no purr. And final destination is going to be the 2500 big corner from Becca. I don't blame him, but actually, final destination, Cleveland Station. I don't know. Maybe he don't want to live with platforms and pitches all the time. That's from the platforms. And maybe you want to like close all the gaps that pitches are used to land. It's like, yeah. This is something that has
Lappy. And we will do. What's up? Mentiroso. Já não vimos esse? Já, mas eu achei que podíamos ver de novo. Depois desta noite, teríamos visto o mentiroso. Mentiroso. Que seja um mentiroso. Ai, quantos degraus? Júnior, me carregue. O quê? Estou muito cansada e são um, dois. Nem consigo contar quantos degraus. Conte você, Júnior. É um bom da matemática. Sobe. Ah, isso não é bonitinho. Não, não é bonitinho. Eu vou subir agora mesmo e dar uma liçãozinha nessa garota. Enquanto você brinca com o Júnior, eu vou buscar alguns resultados. Boa sorte. Ah, vem cá, minha única filha boa. His name is John C. Good video. Hey. What, big boy, squirrel girl? Come here. Hey. No. No. I said no, Max. No. You're mean. No. Maxwell.